como acabar com aqueles espasmos horríveis após as refeições e tudo que come. Muitas vezes as pessoas sofrem, né, com esses espasmos. Então está aqui uma coisa simples, caseira, né, super caseira, a noz moscada, ó, noz moscada, que você compra no supermercado, certo? E você vai conseguir um ralinho desse, bem pequenininho, pode ser outro ralinho, mas só para ficar prático, né? Aí você vai, né, ralar, né, ralar, ó. Ralar, ralar aqui na água, ó. Ó. Um pouquinho, certo? Veja bem aqui, ó. Um pouquinho na água. Certo? Aí você vai colocar, né, essa noz moscada ralada, né? Ralada, ó, a noz moscada ralada no feijão, no arroz, as coisas que você for comer, você coloca um pouquinho de noz moscada ralada para que os espasmos desapareçam. E é tão maravilhoso a noz moscada que, além dos espasmos também desaparecerem, você ainda, lógico, se acabou com os espasmos, a barriga diminui. Então fica essa dica caseira com noz moscada para os espasmos, a serviço do bem comum. Felicidades, tá?